As fotos foram registradas por ciclistas que foram pedalar bem cedinho no contorno norte, no quilômetro 85. O animal deve ter sido morto durante a noite. Nossa equipe foi até local e ainda encontrou o corpo no asfalto, no mesmo local. Falamos com a chefe regional do IAT, Instituto de Água e Terra, antigo IAP. Flávio Stapive disse que se trata de gato do mato. Realmente se trata de um exemplar de gato do mato. É muito comum ele ser confundido com uma jaguatirica, mas nessa foto pode-se observar até alguns exemplos que diferenciam uma espécie da outra. Por exemplo, no gato do mato, ele tem a cauda mais longa que os membros posteriores. Isso pode ser observado na foto. Outro detalhe, que a jaguatirica, ela tem as manchas dela, o padrão de pelagem dela é mais alongado. Então, ela quase parece ter listras. Já o gato do mato, ele tem esse padrão de pelagem mais próximo da onça-pintada, mais arredondado. Tanto a jaguatirica quanto o gato do mato caçam à noite, quando geralmente acontecem os acidentes. O gato do mato, ele tem hábitos noturnos. Então, às vezes, quando bate o farol, ele fica estático e acaba sendo atropelado, como acontece com a maioria dos animais, né, noturnos, que não estão habituados a lidar com a luz direta. Esses animais, tanto o gato do mato quanto a jaguatirica, são animais que caçam à noite. São padrões diferentes de caça, né? Porque a jaguatirica, ela é muito maior. O gato do mato, ele já é mais próximo de um gato doméstico, se alimentando mais de roedores, de pássaros, né? Presas arbóreas em geral, artrópodes. Já a jaguatirica, por ter um maior porte, acaba tendo presas um pouco maiores, né? Como até cutias e roedores de maior porte. Acidentes com esses animais estão sendo cada vez mais frequentes aqui na região. Especialmente nessas áreas rurais, onde recentemente foi asfaltado, a gente tem visto muitos casos de atropelamento de animais silvestres, muitos deles em risco de extinção. Por exemplo, o gato do mato, ele é considerado pelo IBAMA como risco de extinção aqui na região, apesar de a gente ainda visualizar muitos exemplares. Mas, num contexto geral, a grande maioria dos animais silvestres estão desaparecendo justamente por essa falta de habitat, porque estão reduzindo drasticamente as florestas, né, os locais, e eles tendem, então, a vir mais para próximo das cidades, buscando alimento, geralmente. E nas estradas rurais, a gente vê que é muito comum o atropelamento, porque as pessoas realmente não reduzem a velocidade. Quando elas vêm, já está em cima do animal, infelizmente, causando um acidente.